um cheiro diferente. É verdade? Vô, sei disso não. É invenção do povo. Ah, é invenção do povo, É, né? sim, senhor. Então dá licença. Carolina, Carolina, eu quisera estar por lá Carolina, pra dançar contigo, xote. Carolina, Pra eu também dar luxeirinho Carolina, e fungar no teu cangote. Carolina, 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 e fungar no teu cangote, Carolina.